Fala galera do canal da Zenon, Marcelino com mais um vídeo pra vocês e hoje vamos falar de luva da Raptor, esse modelo Outubro Rosa Nitro 5 2024, é isso mesmo. Somos Venom. Eu tô com a camisa aqui do PSG, rosinha, mais clarinho, né? O mesmo rosinha, não. Quando tava o Messi lá na área, saiu o Messi, saiu o Mbappé, tô no Dembélé lá agora. Já comenta outros jogadores que você gosta lá no PSG, que eu já nem conheço mais os jogadores que estão lá. A não ser o Donnarumma, né? Que é um goleiraço aí da Itália. O restante, já comenta aqui o que você gosta lá do time do PSG. Quero saber a sua opinião. Vamos falar da luva? Vamos falar da luva que chegou aqui para Outubro Rosa 2024. Esse modelo aqui é o Nitro 5 Outubro Rosa tamanho 10. Peguei o tamanho 10 porque eu vou usar as talas de proteções de dedo. Gostei muito do que do tamanho, tá? As especificações da luva. Você coloca as talas se você quiser, pode comprar talas de proteção de dedo da Raptor, de gomos, talas boas, ótimas, excelentes, pode comprar. Vou colocar as talas sim para vocês verem. Não vem com talas, se quiser talas tem que adicionar no carrinho, então compra na Raptor, que as talas vão sair por apenas R$30 comprando junto com a luva. Você ainda pode usar o cupom do canal MT2Venom, ter desconto, frete grátis, usar as talas. Caramba, é muita coisa para vocês comprarem e ajudar o canal usando o cupom MT2Venom. Compra lá na Raptor, mano. Compra lá, eu vi lá R$10 mais barato. Pô, dá R$10 para deixar dar uma moral pro Venom, compra na Raptor. Então ajuda a gente aí. Vamos tirar a luva do pacote. Esse pacote da Raptor é prêmio, tá? Eu já falei em outros vídeos, esse daqui é o mais brabo de todos. É o pacote que eu mais gosto de todos os pacotes que já fizeram, que existem, eu gosto disso. Bem, uma coisa que eu não gosto, que eu gostaria que tivesse, especificações da luva, essas coisas. Mas não é ruim, não. Ele tem etiquetinha aqui que fala pelo menos o nome da luva, código de barra para se cadastrar, caso você queira ser um revendedor, né? Mas é a embalagem mais top. Tem telinha, bolsinha braba, de nylon, perfeito. Tem a tela transparente, você vê a luva. Pô, melhor que isso, não tem. Não tem nenhuma bolsinha de luva melhor que essa. Fabricante de luva, quer copiar? Copia essa aí, que essa aí é braba. Essa aí é a melhor que tem. Já vi muitas embalagens ruins, essa aí é premium, é top. Bem, saquinho, muito importante. Use o saquinho para você guardar a sua luva, isso aqui é importantíssimo. Sem isso aqui, mano, a luva vai ressecar, vai apodrecer, vai mofar, você vai perder a luva rápido, o grip vai embora. Aquilo ali deixa a luva sempre no clima, sempre top, sempre bem temperada. Então você vai guardar depois de lavar. Ah, e para lavar, como é que eu lavo? Para lavar, já mostrei para você, você tem o lava-luva. Esse aqui é o azulzinho, esse aqui é o marine, mas você também tem outros modelos. Você pode usar, que eu garanto. Pode comprar aqui no link, descrição que eu achei para vocês, um precinho top. Você pode comprar aqui no link, vai ser muito top para ajudar o canal também, tá bom? Compra lá. Lava-luvas, forma top, bem top. Chique demais. Pouca espuma, lava mesmo, cheirinho agradável, não deixa a luva amarela, não tem glicerina. Mano, só benefícios. E é barato pra caramba. R$16,90 mais o frete. Top demais, mano. Ou pode comprar aqui no canal, aqui já no Mercado Livre, já com frete incluso, já com 3 frasquinhos. Top demais. Compra lá que você vai gostar, porque o preço é promocional. R$16,90. O preço real é R$29,90. Garanta já o seu antes que suba o preço, papai. Compra lá no link. Vamos falar da luva? Bem, a luva é esse aqui, é o modelo Nitro 5, tá? Vem com corte gecko negativo. É o Evo de evolução, de Evo Hold, de Evolution Hold, de evolução do Hold Finger. Só que negativo, costura-se pra dentro, tá? Bem, com talas, realmente ficou bem arrochado na minha mão. Eu, particularmente, prefiro até pegar um número maior, talvez um 11. Ficaria mais confortável, já que o corte é negativo, costura pra dentro, fica bem arrochada mesmo na mão. Bem, para calçar achei difícil, não, mas realmente dá um pouco mais de trabalho, porque a munhequeira é de neoprene, tem uma bainha com ela, essa costura aqui, muito pouco elástico demais mesmo, pode ser que ceda. Eu já falei para a Raptor, não gostei muito dessa munhequeira. Muita gente gostou, se você gostou, já comenta aqui, porque eu tô dando minha opinião também, já falei que aqui é o canal que dá opinião, pô, que é o canal do Venom. Então, ó, vou calçar a luva pra vocês verem, como a gente acabou de falar das especificações, como eu falei, ela tem um pouquinho de dificuldade para calçar no início, e o silicone dessa aqui eu gostei mais do que da caveira rosa. Bem, eu achei bem difícil de calçar, porque ela é bem justona mesmo, muito justa. Para botar as talas nessa aqui, tem que ser um tamanho maior, se você comprar essa aqui de tamanho regular,
seu, o meu tamanho regular é 10. Se eu pegar 10, comprar 10 e tentar usar as talas, rapaz, vai ficar roxadona, porque ela é muito justinha. Muito justinha. Ela é uma luva bem touch mesmo. Não dá pra pôr as talas se você usar o tamanho regular. Tem que ser um número maior. No meu caso, esse aqui é 10. Pra usar as talas, eu teria que pegar o 11, tá? Luva veio com o mesmo látex da caveira, mas com corte diferente, corte negativo. Veio o área de abrasão aqui, coisa que não veio na caveira. Caveira ou tubo rosa. Porque essa aqui é nitro 5, área de abrasão e látex natural. Isso aqui é natural, isso é bom porque tem grip. Mas se eu tirar o plástico aqui, ó, você vai pegar na bola, que ainda ajuda, não escorrega aqui. Já viu algumas luvas escorregar justamente nessa parte de abrasão? Porque realmente tem gente que pega com a mão inteira, como eu, a bola, né? Então, às vezes, com esse látex sintético pode escorregar. Esse aqui já é natural, não escorrega. Isso já é bom. Munhequeira de duas voltas, sem nem usar munhequeira, né? Munhequeira é o seguinte, você puxa a primeira com mais força, fechou o pulso, tá solto, né? Ó, fechou, a primeira cola já tá grudada, e a segunda você só faz isso, ó. Você não puxa, você não faz força, você não faz isso pra fechar a luva. Você já deixa ela soltinha, só ajusta, ó. Ajustou, fechou, já tá prontinho pra você usar. Esse velcro aqui é um velcro de péssima qualidade, eu não gosto desse velcro, já falei pra rápido trocar esse velcro. Esse velcro é duro, mano. Nossa, espeta a mão da gente, né? A gente coloca, tira. Não gosto. Mas tem área de abrasão. Tem aqui o nitro 5 na parte aqui com borracha. Dá pra personalizar. Peça única na parte do dorso. Então dá pra passar as talas se você quiser. Ó, aqui tem um buraquinho já. Já vem com um buraquinho pronto. Coisa dica do canal do 2Veno. Corte negativo, como eu já falei, é o gecko negativo. Gecko pra dentro as costuras. Mas é o gecko. O que é gecko? Gecko é o evo-roll, evolução do roll finger. Tanto que a Ryoshi usa o nome de evolution, porque eles falam que é o corte evolution, evolução, evolução do roll finger. Por que não é ergo? Pô, ergo é uma expressão erradíssima que até fabricante de luva, até dono de marca de luva usa. Mas está totalmente errado. Por que está errado? Porque ergo-roll é de ergonomia. Como aqui a ergonomia, tá vendo essas ranhuras que tem? Esses frisos? São ergonomias. Isso para ajudar a abrir e fechar a mão. Não tem nada a ver com a palma. A palma vem no evolução, é a evolução do golfinho. Bem, espero que tenham entendido, porque muita gente fala errado. E vocês ajudam a gente, o pessoal, a falar certo. Então corrija que estiver falando errado e já comenta aqui qual o site, qual luva que vocês viram que tá falando errado. Mano, eu já vi uma luva falando errado, hein? Já fui no site e olhei que estão falando errado. Mas eu vou falar não. Vocês vão comentar aqui qual vai ser. Beleza? Então, luvinha tá aqui na nossa mão, beleza? Obrigado mesmo pela Rapto aí, por esse investimento aqui. Obrigado mesmo, adorei. Ficou muito certinho na mão. Essa aqui não dá pra pôr as talas. Não vou fazer teste de grip agora, porque realmente tem que tirar as plásticas. Essa aqui é da Real Games, é pra venda. A minha provavelmente deve ser a 11, mas não chegou, eu não tenho a 11 ainda. Mas, eu, Deus quiser, eu vou conseguir aqui a 11 pra fazer um teste aqui pra vocês, tá? E pra tirar a luva, já aconselho, né? Põe na perna e puxa a mão devagar. Puxa devagar, sem ignorância. Vocês não têm dinheiro pra ficar comprando muita luva. Puxa devagar que sai direitinho. Quem tem mais condições aí pode puxar com ignorância, igual o Ederson, né? Já viu o Ederson tirando a luva? Igualzinho eu faço, ó, desse jeito aqui, ó, tira a luva dessa forma, põe na perna, puxa a mão devagar, devagar, vai dar certinho. Não ponha no peito e puxa, porque vocês vão sujar a luva, vão sujar a camisa, vão sujar a blusa, se tiver molhado, se tiver suja, vão sujar também. Tira na perna, põe o dorso na perna, puxa a mão, puxa em todos os dedos, devagar, sem esticar muito o látex para não arrebentar as costuras. Deixa eu devagar. Tira a mão e não puxa isso, só para a mão e vai puxando a mão devagarzinho, vai acertando que vai ficar legal. Fechou? Gostaram da luva? Ah, vocês querem que tire o plástico, mano? Eu não posso tirar o plástico, eu vou vender. Tudo bem, vou tirar o plástico. Calma aí que eu já volto. Espero que eu vou testar o grip dessa luva agora. Vou fazer o TNT dela também. Vamos fazer com a tamanho 10 mesmo. Não tem problema não. Vamos lá. Oh, vou lá, tirei aqui o plástico. Olha, olha, o chiclete é brabo, hein? Pô, tem um chicletão, cara. Gruda pra caramba, velho. Olha isso. É aqui assim, ó. Yeah! Caramba, cara, muito bom o chiclete. E bem, já falei a expressão da luva, tem buraquinho pra passar as talas. Corte negativo aqui, ó, nessa parte aqui, flat aqui, gecko. Esse látex é o Aqua 4mm, tá? É o mesmo do látex que vocês viram da caveira, que eu mostrei pra vocês. E tem venote, micromesh entre os dedos, respirável, bem bacana. Por baixo também tem um micromesh também respirável. Munhequeira de neoprene, tá? Não é tão elástica, mas também não dá muito problema pra calçar. Eu acho que fica menos respirável, eu gosto mais quando é elástico, tá? Isso aí já é gosto, a gente gosta mais quando é assim. Corte, e é o Evolution, né? O Evo-Roll, tá? No negativo, que a costura são pra dentro, luva impecável. E aqui tem um puxadorzinho, que eu acho que não é puxadorzinho, isso aqui é só uma bainha para poder acabamento da luva. Não puxe por aqui, porque se arrebentar, vocês vão acabar com a costura, e aí pode dar problema depois, tá? Então, não recomendo puxar por aqui, puxa por aqui mesmo, igual calça-luva aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu faço é isso, ó, ó,
É dessa forma que eu calço a luva. Vou devagarzinho, vou acertando a bainha, vou puxando devagar, ó. Pra não puxar o velcro aqui, ó. Tá vendo? O velcro tá aqui, né? Não puxar, o que eu faço? Eu viro aqui, ó. Fecho assim. Eu consigo botar a mão em cima, né? E vai puxando. Tomar cuidado pra não romper. Tirei o plástico, até mais confortável. Parece que o plástico segura um pouco a luva, ficou mais confortável. Provavelmente devo usar essa 10 mesmo, vem da 11. Vou colocar as talhas, vamos ver como é que vai ficar. Se não der, a gente usa 10 sem talas. Se der, a gente usa 10 com talas. Eu achei esse silicone mais gostoso do que o da caveira. Da caveira achei um silicone alto, incomoda. Esse aqui não incomoda, sério. Muito melhor esse silicone. Eles erraram no silicone da caveira. Bom, vou pegar uma bola aqui, vamos fazer um teste aqui agora. Rapidinho. Caralho, viado, olha o grip disso aqui. Porra! Um gripezão. Tá bem chiclete. Bem chicletão mesmo. Ó. Caralho, cuzão! Bem, recomendo lavar a primeira vez se você for utilizar totalmente molhado e encharcado. Se você for usar desse jeito aqui, pode ir pro campo que dá bom pra caralho. Tem um grip realmente bem chiclete. Minha bola tá novinha, tá bem suja também, tá cheia de pozinho. E realmente tá bem, bem interessante o grip. Tá segurando com muita facilidade. Gostaram? Eu achei top. Top demais mesmo. Que luvinha braba. Corte Gecko negativo. Gostaram? Denote. Deixa aquele like aí, se inscreve no canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. E nós estamos vendo. Comenta aí o que eu falei pra vocês. Hein? Comenta, quero saber agora. E também comenta de onde você tá assistindo nosso vídeo, né? Qual cidade você tá assistindo nossos vídeos? Você é da onde? Rio de Fora, Minas Gerais? Pô, quero saber se você vive de fora de Minas Gerais. Tá assistindo meu vídeo. Fala seu nome aí, de onde você me conhece, pra gente se encontrar na base. Fechou? Tamo junto, até o próximo vídeo. Nós estamos vendo. Tchau.